ex-prefeito Evaldo Rosa, sendo homenageado hoje na manhã dessa sexta-feira, aqui na casa do doutor Everaldo Júnior, com o almoço ao lado dos amigos, do deputado Alan Sanches, do pré-candidato Sola, e pelo transcurso de mais um aniversário. O que dizer dessa receptividade aqui hoje? Olha, Mascarenhas, é um momento de agradecer. A gente faz mais um ano de vida, são 53 anos, e a gente, sobretudo, agradece a Deus, agradece aos amigos, essa oportunidade de estar aqui convivendo, né, com todos, participando. E é sempre bom a gente poder comemorar o aniversário junto com os amigos, junto com as pessoas que a gente gosta. Qual a sua expectativa com relação ao São João que se inicia na data de hoje? Olha, um grande São João. Eu acho que o São João de Santo Antônio hoje é um grande patrimônio de Santo Antônio, é um patrimônio da Bahia. E aí, Mascarenhas, eu quero aproveitar e, como ex-prefeito, pessoa que participei dessas organizações no momento inicial, eu gostaria muito de agradecer a vocês da imprensa, né, a todos vocês. Agradecer a você, Mascarenhas. Vocês todos que naquele momento tão difícil e o momento inicial, com todas as dificuldades, acreditaram nesse São João e vocês construíram, na verdade, esse grande evento, esse grande São João que aí está. Então vocês, cada um de vocês, da imprensa, a sociedade de maneira geral, todos têm um papel muito importante. Agora, Evaldo, depois do São João, deflagra-se oficialmente o processo político-eleitoral. Quais as suas perspectivas com relação às eleições de outubro? Com muita tranquilidade, é mais um processo democrático. Eu acho que vai ser uma eleição muito boa, discutir os problemas da Bahia. A gente precisa discutir os problemas do Recôncavo, levantar as grandes questões do Recôncavo. Para mim tem um diferencial muito grande essa eleição, porque eu não participo como candidato, participo como eleitor. Então, como eleitor, a gente pode observar mais, mas nós estaremos participando do processo, né, junto com os nossos candidatos a deputado estadual, os candidatos a deputado federal, e estaremos participando com os nossos companheiros. Como é que o senhor vê a performance dos pré-candidatos aqui a deputados federal e estadual aqui no município de Santo Antônio Jesus, exemplo de Alan Sanches, Diniz e companhia? Olha, eu vejo todos de uma maneira saudável. Nós temos aqui do nosso grupo Alan Sanches, Ed Diniz, tem os outros candidatos também que vão sair, que eu acho que podem representar bem Santo Antônio Jesus. Aí eu acho que tem Aslan do PCdoB, tem o Berdan do PT, tem o Dr. Francisco. Então temos vários candidatos que eu acho que podem representar bem o município de Santo Antônio de Jesus. Eu acho que é muito importante que se discuta as questões regionais, que se discuta as questões locais e não se dê tanta ênfase às questões menores, às questões pessoais e foque realmente aquilo que interessa à nossa região. A TV Estado Jornal Recôncavo agradece pela sua participação. Muito obrigado, Mascarenhas.